E aí? Ah, comecei a ver umas vacas agora, mas tá abandonada. Matou? Não tem nada. É, pra cá eu comecei a escutar elas. Tô vendo umas vacas aqui agora, mas tá É, abandonada. eu comecei a escutar elas agora. Tá bem limpo, tá gostoso. Vamos ver se nós achamos daqui pra lá. Demorou? Cinco para meio-dia. Até agora nada de peixe. A água tá boa.
Esse peixe tá bem fraco. A gente vai buscar o barco. Buscar o parceiro. Então tem peixe. A água não tá tão limpa. Lá embaixo tá limpinho. Só que tá um pouquinho flocada. Mas tem peixe pra dar com pau. Você viu o tanto de piapara? Rapaz. Então vai. Mano, que azul lindo. Que azul lindo. E aí? Tá do mesmo jeito, você vai vendo assim, vai vendo o vulto, mas eu tô cansadão pra caralho. Se você tá vendo na espera, e ela tá vindo até você? Ela vem, só que aí tem umas que vem, aí tem umas que é igual você falou, você vê o vulto meio passando, aí você acha que ela vai abrir um pouquinho pra onde dá o tiro e não dá. Entendi. Só que ali mais pra lá, que tem as gaiadinhas, eu parava nas gaiadas, elas vinham na cara. Aqui não, aqui eu só vi elas nas costas. Só que aqui elas tá, aqui já tá mais sujo um pouco. As que eu vi tá nas costas. Nas suas costas?
É, rapaziada. Hoje não foi dia não, hein? Muito pouca movimentação de peixe. Chega, tô cansado já. Ai, ai. Chegamos de manhã, pegamos um ventinho forte. Deu uma andada aí. Pescamos nos braços mais abrigado. Mas também ainda continua bem fraco de peixe. Agora chama um pontinho aqui. Agora chama um pontinho aqui até bom de peixe. Mas já tô cansado demais já. A água já deu uma baixada, já tá mais suja. Mas é isso daí. Hoje foi o dia do peixe, mas tá bom. Deu pra divertir. Sair da cidade um pouco, dar uma distraída. Agora eu vou voltar pra casa. E aí, pai? E aí? Pegou? Tá bom? Tá ruim? Tá fraco, né? Mais ou menos, a água tá suja. Sujou já, né? Bora! Partir! Tá bom. Salvamos o frito, deu pra divertir. Tá top.